temos aqui uma porção de mocotó. Eu comprei aproximadamente 1 quilo, né? Certo? Já lavamos bem, bem bacaninha. Então, vou colocar os pedacinhos aqui na panela de pressão. Tá? Certo? Vamos colocar inteiro. Tá? Certo? Aí, bem bacaninha, coisa e tal. Isto vai ficar saboroso, mano. E aqui é o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui água, né? Já é uma água quente aqui, né? Até cobrir ele, certo? Deixa eu dar uma ajeitadinha aqui. Até cobrir esse mocotó. Vendo? Aí. Pronto. Cobriu. Agora, pessoal, tem um pequeno segredinho aqui, né? Quase derrubei os negócios. Né? Então, nós vamos acrescentar aqui um pouco de vinagre, ó. Vinagre. Isto. Uma pequena porçãozinha de vinagre. E vamos levar esse mocotó ao fogo, né? Aonde eu vou deixar lá para cozinhar, né? No meu ali, fogão a lenha, certo? Vai cozinhar muito lentamente, né? Então, o que acontece? Panela. Isso, fechou. Tá. Então, quando ele pegar a pressão, pessoal, eu vou deixar em torno aí de uns 35, 40 minutinhos quando ele pegar a pressão, entende? Então, vou levar ao fogo, né? E ele vai pegar. Quando ele pegar a pressão, vou deixar uns 40 minutinhos, daí nós voltamos novamente para ver a segunda parte, ok? Nossa, deixa eu ver aí. Olha, o fogo está bom. É, o fogo está bom aqui no meu fogão a lenha. Estão escutando o barulhinho do mocotó. Ó, o mocotó está nessa panela aí de pressão, né? Deixa eu fechar aqui a portinha do meu fogão. Ai, que calor. Misericórdia. Quase, tá? Acredito que o mocotózinho já esteja quase pronto, né? Daqui a pouco nós vamos abrir aí essa panela aqui para ver como é que fica aí, como é que está, como é que está esse mocotó aí, né? Se ele está derretendo, se já está até saindo do osso, galerinha amiga. Já voltamos aí. Bom, meus amiguinhos, estamos aqui, vamos abrir. Olha, nossa mãe do céu. Olha, pegue na já aqui. Olha, beleza? Então, pessoal, é o seguinte, ó. Tá bacana. Então, eu agora vou fazer o seguinte, ó. Vou tirar esse mocotó daqui, né? Nós colocamos essa água aqui para cozinhar ele com vinagre, né? Ele derreteu a gordura. E gordura não presta, né? Tô vendo que tá tudo gordurosa aí a água, né? Essa água nós vamos descartar ela. Certo? Misericórdia, olha só que bonito, né? Então, o nosso mocotó já tá. Opa! Isto. Aí você dosa aí na sua casa, né? Quanto que você quer fazer de mocotó, né? Tiramos todos o mocotózinho que nós cozinhamos aqui. Tem mais um pouco. Não tem. Então essa água aqui, pessoal, é a água que tava com vinagre. Então eu vou descartar essa água, certo? Né? E nós já vamos aí, já damos continuidade. Então, estamos aqui novamente. E agora, pessoal, nós vamos, né, já está cozido lá o mocotó, né? E agora nós vamos picar alguns ingredientes para que nós acrescentemos ao mocotó. Então eu vou cortar aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Eu vou cortar aqui
dois pimentões, né? Certo? Isto. Opa. Pessoal, não precisa cortar muito fininho, né? Por causa mesmo, porque ele vai acrescentar lá, ele vai diluir, né? No mocotó, certo? Então nós vamos aplicar esses ingredientes. E aqui vai da criatividade de cada um, certo? Cada um aí dosa o seu mocotó da sua maneira. Eu particularmente gosto muito deste. Nossa, vamos acrescentar todos esses ingredientes aqui, ó. Esse aqui é o pimentão amarelo. Agora vamos cortar um verde. Como eu falei, pessoal, não precisa cortar muito fininho, por causa que ele vai. Vamos deixar esse pedacinho ali que não tá legal. E é tipo rapidinho. Deixa eu tirar aqui um. Eita. Eu já tinha deixado pré-pronto aqui, né? Opa. Isso aqui não precisa. Então nós vamos cortar aqui. Eu vou cortar aqui uma cebola em pedaços grande, pessoal. Agora grande. Vamos colocar tudo lá na, junto ao nosso. Tudo junto. Ali, né? Certo. Nossa, mãe. Aqui todo esse conteúdo vai tudo para o mesmo vasilhame, né? Aqui, ó. E pronto. Aqui nós temos uma batata, duas batatas, que eu vou cortar aqui, pessoal, em pedaços, quer ver? Aqui, ó. Mais ou menos desse tamanho, né? Opa. Isso. E agora nós vamos cortar aqui, pessoal. Vou cortar aqui os tomates, né? Certo? Também não há necessidade de cortar ele muito pequenininho, porque ele vai cozinhar lá, né, pessoal? Essa faca aqui é afiada, hein, pessoal? Se marcar bobeira aqui, corta o dedinho. Isso. Bem, tá certo? Então vou cortar aí. Deixa eu acrescentar um pouquinho aqui, senão não vai caber, daqui a pouco vai cair da tábua e não é legal. Pessoal, eu vou cortar aí, no caso, três tomates, tá? Eu deixei quatro ali, mas acho que quatro é muito. Isso. Opa!
Então, pessoal, aqui está, ó. Esses são os ingredientes que nós vamos utilizar lá. Vamos utilizar lá. Então, aqui já está tudo cortado, certo? Nós vamos partir agora lá para o fogão. Aqui é a cebola com um alinho bem picadinho que eu vou jogar inicialmente para dar uma pequena fritadinha e tal, né? Que é para dar um aroma junto ao óleo, né? E depois vou acrescentar os outros grandes, né? E a cebola grande, que ela vai dar um gosto diferenciado. Vamos juntar tudo e dar o prosseguimento lá, ok? Bom, aqui temos aqui nossa cebolinha, certo? Vamos pôr ela aqui. Aqui ela frite aí, certo? Fritar aqui, uma pequena fritadinha, né? Certo? Vou acrescentar aqui, pessoal, umas linguiçinhas, certo? Junto aquela cebolinha que a gente fez lá. Vou deixar dar uma pequena apuradinha nela, tá bom, meu? Bom, está aqui, ó, vamos fritar, dar uma pequena fritadinha aqui, certo? Bom, já está um pouco fritinho aqui, certo, pessoal? Agora, nós vamos colocar aqui, pessoal. Deixa eu pegar aqui o nosso mocotó. Em cima, olha, aqui não tem segredo, pessoal. Nós tiramos aquela água que tinha nele e vamos aqui. Isso. Pega a colher, ó. Também devorando. Vamos acrescentar, pessoal, todos esses ingredientes que nós colocamos aqui. Olha. Né? É. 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 E o nosso tomate aqui, ó. É. Deixa que ele tá aí grande, ele já vai puxar, né? Entendeu? Vamos acrescentar aqui mais ou menos esse tantinho de sal aqui. Depois nós testamos o restante para ver aí né? Temos aqui, ó, uma pimentinha do reino, daquela convencional. Esse aqui é o papo. Como é que é papo, né? Papo. Vamos acrescentar essa. Tá bom que é salgado. Isso aqui. Muito bem. Vamos acrescentar, pessoal, um pouquinho de orégano. Olha. Certo. Não pode faltar, pessoal. Vocês sabem que o fênix não pode faltar. Vamos acrescentar a nossa pimentinha malagueta. Isso, só um pitelzinho. E a nossa pimentinha famosa. Muito bem. Todos os ingredientes a posto.
vamos pôr lá o nosso, aquele pacotinho, sabe? Sabe aquele? É, aquele que amarelinho, nosso, é, zãozinho. Como é que é? Zãozinho. É, hoje tá quente, pessoal. Aqui tá quente aqui a parada. Isso. E agora, pessoal, é o seguinte, ó. Presta atenção no detalhe aqui, ó. Opa! Nós vamos acrescentar aqui a nossa água em cima de tudo isso aí. É. Isso. Agora ele vai dar uma baixada aí, pessoal. Então daqui a pouco, né, nós damos mais uma conferida aí. Ele vai reduzir, por causa que, né, os legumes são inteiros. E ele vai dar uma reduzida, aí nós vamos tampar um pouquinho, tá bom? Então estamos aqui novamente com a minha receitinha. O cantinho do sofrimento, que vocês sabem, né, que é um cantinho do sofrimento. É, essa receitinha lá, eu tava, digamos, toda receita que eu faço, eu gosto de fazer e faço para postar no canal, mas essa receitinha eu vi ela em um lugar aí, um mocotó, no canal, e quando eu vi eu lembrei do gosto do mocotó, e eu pensei para comigo, vou fazer um mocotó, me deu vontade de comer um mocotó. Então, eu fiz o mocotó da minha maneira, do meu estilo, do estilo Fênix, né? Tem aqui um arrozinho, né? Um arrozinho aqui. Uma polentinha, né? Tá? Polentinha com um pouquinho de sal e tal. E nós temos aqui, galera, tá aqui, ó. Este é o mocotó. É, vamos aqui mexer nele aqui, pessoal. Vamos mexer nele aqui, ó. Olha, lembra que eu falei para vocês, olha, então, pessoal, nossa mãe, aqui o detalhe é o seguinte, pessoal, cozinhou bastante, né, foi colocado todos os temperos, então é um mocotó no meu estilo aqui, né, certo? Olha aqui, ó, tá tudo soltinho, galera, certo? Vamos fazer o seguinte, né? Vamos aqui, ó. Deixa eu vou pôr uma polentinha aqui, porque nós temos que preparar o prato para receber o mocotó, né? Então vamos cortar aqui um pedacinho da nossa polentinha, Aqui. Olha. É. Que daí nós colocamos o mocotó em cima dela, né? Em cima aqui para nós ver o que acontece, né? Isto. Opa, aqui. E agora, pessoal, vamos aqui, ó. Deixa eu levar o pratinho aqui na direção. Primeiro de tudo, vou dar uma mexidinha aqui, ó, em todo esse caldo, né? Certo? E vamos pôr aqui um pequeno caldinho aqui por cima, aqui, ó, olha, que delícia. Vamos pegar aqui um caldinho, vamos pôr um caldinho aqui, ó. Meu Deus, quer ver? Deixa eu pegar um pedaço aqui de alguma coisa aqui parecida aqui, ó. Vamos pegar aqui esse ossinho, né? Ah, cadê o ossinho aqui? Eu quero pegar um ossinho daquele, isso, ó. Aqui, ó. Pessoal, ele chegou a derreter tudo aqui, ó. Ele tá derretidinho, pessoal. Olha só. Vamos desmontar aqui, ó. Vamos desmontar aqui. Olha aqui, ó. Tá tudo misturadinho, gente. Não posso me queimar, eu sempre me queimo.
Tá quente. Tá quente. Tá quente, mas tá bom, pessoal. Um pedacinho de linguiçinha aqui. Meu Deus. Olha, tem coisa gostosa nesse mundo, mas tem coisa muito gostosa. Nossa. Deixa eu procurar aqui mais umas coisinhas saborosas aqui. Pera, deixa eu ver se eu consigo localizar aqui. Vou pegar aqui um pouquinho desse aqui, ó. Olha. Isso. Nossa, tô com bagunça aqui. Olha, pessoal. Aqui. Dá um zoomzinho aqui. Né? Olha isso daqui, ó, pessoal. Meus amiguinhos do céu. Deixa eu pegar aqui mais. Aqui o ossinho. Eu tenho que pôr a mão, não tem jeito. Ah, que delícia, gente. Meu Deus. Olha. Minha esposa tá por ali, né? Ela tá por ali filmando. Só esperando a hora dela poder saborear. Tá? Nossa, pessoal, não dá vontade nem de parar. Aqui o seguinte, essa minha jantinha aqui, ela vai longe. Ela vai longe mesmo porque eu vou caçar mais uns pedacinhos aqui, ó. Porque é o seguinte, como eu cozinhei, pessoal, dá uma chegadinha aqui. É, olha, como eu cozinhei, olha aqui, ó. E eu cozinhei bem cozidinho aí no fogão a lenha, então ele chegou a derreter tudo, pessoal. Olha, olha só. Que riqueza de sabor. Nossa, vou pegar aquele pedacinho pra mim. Pera aí. Aqui, ó. Olha. Opa. Aqui. Então, ixi, agora caiu a colher lá, virou uma bagunça só. Mas não tem problema. Aqui é tudo para nós comer mesmo. Né? Então, pessoal. Eu mocotó da minha maneira, certo? Eu gosto com bastantes ingredientes, com bastante molho, derreteu tudo. Isso aqui tá saboroso, não tá gorduroso, porque naquela primeira água que a gente fez, que a gente cozinhou ele no início, nós derretemos a gordura e eu retirei a água dele, né? Depois a gente colocou só o mocotó limpo na segunda água, né? Com os ingredientes. E ele acabou cozinhando e derretendo tudo, né? Então esse caldo que tá aqui, pessoal, é mocotó puro, né? Ele derreteu tudo ali, misturou seus demais ingredientes, né? Tem gente que não gosta, mas eu coloquei uns pedacinhos de batata e tal, né? De qualquer maneira, isso aqui, para comer do jeito que eu tô comendo aqui, para comer com um pão, né? Amanhã, talvez até frite um pedacinho dessa polentinha aqui, ó. Dou uma fritadinha na polentinha, dou uma esquentadinha nesse molho e jogo o caldinho dele em cima da polentinha frita, né? Que hoje eu tô comendo a polentinha sem estar frita, né? Isto muito delicioso, tá certo? E meus amiguinhos,
Vocês estão seguindo meu canal, estão curtindo as minhas receitas. Um grande abraço do Fênix aos membros, aos meus amigos. Obrigado aí ao pessoal que tem ativado o superchat. Obrigado ao pessoal que está me seguindo, que está indicando meu canal. Obrigado aí pelo pessoal que faz live, né? E que muitas vezes eu vou na live e sou muito bem recebido, né? Inúmeras lives aí, live da Clubinho, live do Thiago Maciel, live da Vovó PS, live do meu amigo secretário, live da Maria Receita do Dia, live do Lavinho Tube, né? Live da Lili e da Quiz Curiosidade e outras, né? Live da Rosa Negra, não posso esquecer da Rosa Negra, né? Entende? Então, inúmeros amigos meus maravilhosos que fazem parte do meu canal. E a receitinha do Fênix aqui é uma brincadeirinha, gente. Nossa! Pera aí, só um pouquinho. Só um pouquinho. Então, é uma brincadeirinha da gente, né? Eu costumo dizer que eu posto vídeo no YouTube porque eu gosto de postar vídeo no YouTube. Eu gosto de fazer essas coisas que eu faço. Desde lá dos tutoriais, dos games, né? Das homenagens e de tudo que eu já postei no meu canal. E tudo que eu faço e posto, pessoal, faço porque eu gosto de postar. Eu me sinto feliz em ter o meu canal Fênix Porta Aberta. E mais feliz ainda eu fico quando eu abro a minha estreia lá, que vocês estão por lá comentando e tal. Vocês são implacáveis, né? Obrigado, Júnior RB. Obrigado lá, o meu amiguinho lá, espanhol, que fala, é Groot, alguma coisa lá no dele, né? Obrigado a muitos amiguinhos que fazem, né? Tem muitos amigos que frequentam meu canal aí e que, né? Se eu for falar uma lista aqui, eu vou me perder, né? Mas citei alguns nomes como exemplo, né? Um grande abraço ao meu amigo Vovô Nilson, que é muito querido para mim. Tia Rô, tá lindo os seus vídeos, tá lindo o seu vlog lá, show de bola, né? E por aí afora. Gente, se eu for falar aqui, eu fico a noite toda. Isso aqui é uma estreia da receitinha de mocotó, né? Então não vou me estender muito, mesmo porque eu termino o vídeo com vocês. Mas eu vou continuar sentadinho aqui no cantinho do sofrimento, só degustando meu mocotózinho, tá bom? Então, um forte abraço. Muito obrigado para você que está aí no chat. Beijão, né? E como a gente não vive sem ele, e ele é importante para mim, é importante para vocês, é importante para todos nós, até o próximo vídeo, se Deus quiser.